Este aqui é um pífano. Na Índia é conhecido como bansuri. O nosso pífano brasileiro vem do bansuri indiano ou do bansuri persa. Com certeza, ou um passou direto para cá, ou um passou pelo outro e foi chegando até aqui através dos colonizadores, enfim. Você também pode fazer um como este e pode fazer em qualquer tonalidade, em qualquer cor, em qualquer tamanho. Nas páginas deste livro digital você vai encontrar os links para acessar todas as videoaulas para você construir o seu pífano ou a sua flauta ou o seu bansuri na tonalidade que você quiser. Se você tiver dúvidas, lá no meu site você vai encontrar o contato para falar diretamente comigo, não é uma equipe não. Gratidão a você que assistiu esse vídeo até aqui. Se você gostou, curta, comenta, compartilha, me segue aqui para mais. Tchau!